Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré. Estamos recebendo o padre Roberto Cavalli, que é pároco de Santa Luzia. Eu tenho que dizer isso, senão os paroquianos de Santa Luzia ficam muito tristes. Então, um grande abraço aos paroquianos de Santa Luzia. Mas, na verdade, estou brincando, que eles não ficam tristes, não, né? Eles ficam só querendo que a gente dê, né, os créditos. Tem que falar. Quando eu estou, às vezes, na rádio, em algum lugar que não fala, aí sempre reclamo também. É verdade. Né? E secretário executivo do Congresso Eucarístico, que vai ocorrer em Belém, de 15 a 21 de agosto de 2016. E nós estamos no ano eucarístico, estamos vivendo este ano eucarístico, 2015-2016, em preparação ao Congresso Eucarístico, com muitos desafios, porque falamos no bloco anterior que a Eucaristia é o alimento de todo cristão. Porém, é um alimento de compromisso, é um alimento que envolve toda a vida da igreja, é tudo aquilo que faz com que a igreja caminhe, é a força da igreja, a Eucaristia. E eu queria que o padre Roberto colocasse para nós a importância do ano eucarístico para chegar no Congresso Eucarístico. Por que que Dom Alberto instituiu o ano eucarístico para nós? Isso, na verdade, foi surgiu essa ideia dentro do Conselho Presbiteral da nossa arquidiocese, né? Quando nós discutíamos o que fazer nesta preparação para o Congresso Eucarístico. Uma vez que o Congresso Eucarístico será algo muito forte na nossa vida de igreja, aqui na nossa Arquidiocese de Belém. Então nós tínhamos que ter um modo para nos preparar bem para vivermos este momento. Então, a partir das sugestões dos padres que fazem parte do Conselho Presbiteral, foi dada a sugestão de um ano eucarístico, que se começou no dia 12 de janeiro deste ano de 2015 e vai até 12 de janeiro de 2016. Com várias propostas para serem vividas nas paróquias, nas regiões episcopais e também na nossa Arquidiocese de Belém, para então nos prepararmos ainda mais neste amor à Eucaristia, a nossa vivência pastoral, as nossas iniciativas como paróquia, como pastorais, para então colocarmos em prática esta preparação para o Congresso Eucarístico Nacional. E todas as paróquias são convidadas a fazer alguma coisa específica ou a uma orientação em geral, assim, da Arquidiocese? A partir do documento que foi lançado do ano eucarístico, temos algumas proposições para serem vividas. Por exemplo, as paróquias são convidadas a fazer a sua semana eucarística missionária. Ou seja, escolher uma semana durante este ano aonde se der ênfase à Eucaristia e à missão. Inclusive, na minha paróquia... Deixa eu lhe perguntar, você já fez o dever de casa? Já fiz o dever de casa, né? Já fiz o dever de casa, faz pouco tempo. Então, foi muito forte, uma experiência muito boa, muito gratificante. Os paroquianos, assim, sentiram muito bem. Foi muito, muito... Produtivo. Muito produtivo, de muita valia, o que aconteceu. Adorações, missas nos núcleos missionários, com procissões eucarísticas, textos da alvorada, celebrações da palavra com distribuição da Eucaristia, momentos de adoração eucarística muito fortes, pessoas assim que depois vinham, conversavam com o padre, momento diante do Senhor Eucarístico foi muito forte, tocou muito o meu coração, me chamou para a missão, me chamou para trabalhar na igreja. Eu que fazia muitos anos que não vinha na igreja, e aquele momento ali para mim foi forte. Então, a Semana Eucarística Missionária tem também este cunho, de fazer a Eucaristia mais forte na paróquia. Então, está sendo uma experiência muito boa, que várias paróquias da nossa arquidiocese já estão vivendo ou irão viver nas suas comunidades. Eu vejo que existem algumas diretrizes, diremos assim, aqui nesse documento do ano eucarístico. Coloca, por exemplo, celebrar os sacramentos da iniciação cristã com toda a dignidade, principalmente a preparação do batismo nas paróquias, realizar os ritos batismais, dando também alguma ênfase. Isso aí foi um convite também a todos os párocos a olhar isso com mais atenção, padre? Isso, olhar para a vida de iniciação cristã. Para nós termos uma vida eucarística, precisa ter uma preparação para termos a vida eucarística. Então, uma iniciação cristã bem feita, a catequese bem feita, isso ajuda. E mostrar também essa dignidade,
é importante, né? Dom Alberto, quando nos lançou esse documento, falava para a gente, é importante mostrarmos o primeiro nós, como aqueles que guardam os sacramentos, vamos dizer assim, mostrarmos esta toda a dignidade, todo o respeito pelos sacramentos. Então, realmente celebrar com dignidade, com amor, bem preparados as celebrações do batismo, crisma, né? Primeira Eucaristia, enfim, viver bem esses sacramentos. Fala alguma coisa da catequese de adultos, da preparação de catecúmenos, adultos, acho que é importante também. É importante também, entra um pouquinho dentro, né, do contexto, né, mas que também que se prepare, os adultos se preparem para viverem bem a fé que estão celebrando. Né? Agora, há o aspecto 3 aqui que eu achei muito interessante, igreja, lugar de animação bíblica da vida e da pastoral, falando aqui um pouco da comunidade. Formar e enviar durante o ano de 2015 os novos ministros da palavra. A importância dos ministros da palavra, pessoas que pregam, que falam da palavra, que é muito importante ter gente bem formada, que fale com coerência, com uma pregação bem feita, não é isso, padre? Isso, a partir também deste ano eucarístico, então, saiu do Conselho Presbiteral também, é um modelo de formação de ministro da palavra, para se tornar algo uniforme na arquidiocese. Então já foi repassado para as regiões episcopais, as regiões será momento de região episcopal e momento de paróquia, haverá esses dois momentos dentro dessa formação, para formar esses ministros da palavra. Porque muitas vezes nós pensamos, quem é que vai fazer a celebração da palavra na comunidade? Ah, tem que ser o ministro extraordinário da comunhão eucarística. Não, né? Podemos formar pessoas, como você falou, que conheçam a palavra, que busquem estudar a palavra, para também transmitir aos outros a palavra de Deus. E que a gente é muito preparada para isso. Ah, sim, você bem claro. Preparando, que bom, né? Que a igreja tem essa condição de formar ministros da palavra. Outra coisa interessante que é muito salutar, organizar e incentivar escolas de fé ou iniciativas semelhantes nas paróquias e pastorais, como cursos também de animação bíblica. Isso é alguma coisa que as pessoas pedem muito e gostam muito. Escolas de fé, círculos bíblicos. Você que aí está nos assistindo, peça ao seu pároco, acho que deve até dar uma... O pessoal cutuca lá no Facebook, cutuque lá o seu pároco, né, para proporcionar alguma coisa ali, tipo de formação de escolas de fé. Porque é importante também conhecer. Uma fé vazia de conhecimento, ela se esfacela. Né? Então, essas escolas de fé são importantes. Também sobre a Eucaristia. Porque a fé na Eucaristia também é o conhecimento, não é isso, padre? É sim. A Escola da Fé é uma iniciativa muito interessante. Né? Que realmente o povo vai, participa, questiona, tiram as suas dúvidas, que às vezes são muitas. Então, ajuda muito ao povo compreender a vivência de fé, compreender a sua própria fé. Então, é uma iniciativa também que nós pedimos, quando fizemos este documento, de ter nas paróquias a escola. Muitas paróquias já têm iniciativas, ou escola de fé, ou outras coisas parecidas, né, que têm o mesmo objetivo. Então, já estão caminhando, e como você falou, algumas ainda não têm, mas você pode também lá dizer até eu quero ajudar na escola da fé, e realmente fazer a escola da fé. Né? Tudo isso poderia aproveitar esse ano da Eucaristia, de falar sobre quanta coisa da Eucaristia nós temos, as encíclicas, o Vaticano II, os documentos específicos, já tem um palpite bem, bem forte para você organizar um belo do roteiro, esquema, um esquema bom de leitura da Eucaristia. E também aqui a multiplicação de grupos de leitura orante da Palavra de Deus, Alexio Divino. É bom isso, né, Alexio Divino? É ótimo. É uma experiência... Alexio Divino é uma maravilha. Muito boa. Nas comunidades, né, se preparar. Eu falo para as pessoas, quando eu falo sobre isso, que, olha, vocês fazendo isso, vocês estimulam tanto os padres a prepararem bem as suas homilias, porque quando eu participo de grupos de Alexio Divino, de preparação da Palavra, é muito gratificante ver a palavra se fazer presente na vida das pessoas, trazer frutos na vida da pessoa, e a pessoa dizer, eu li aquela palavra e isso faz parte da minha vida, isso é muito bonito. Alexio Divino é algo maravilhoso, porque as comunidades também crescem, você começa a trazer a palavra
para a cabeceira, é como eu gosto de falar, para próximo da própria vida. Então é uma grande experiência. E tem a ver, inclusive, com uma outra proposta, que é efetivar a presença efetiva da igreja em todo o território paroquial. Missas nos núcleos, não sei, cada comunidade tem a sua, no seu núcleo, no seu grupo, né? Fortalecimento das pequenas comunidades, como comunidades de base, de quadra, de ruas e outros. Isso é algo importante, porque inclusive hoje a igreja trabalha com paróquia, comunidade de comunidade. Queria que você comentasse para nós. A importância de irmos até os outros também. Nós sabemos que nas comunidades, hoje o território paroquial ele é muito grande. Por exemplo, em Belém, no centro de Belém, é muito difícil hoje em dia construir capelas, não tem mais espaço para construir. Então você tem que fazer esses pequenos grupos. Muitas vezes ali tem alguma pessoa doente que não pode ir à igreja, tem uma pessoa que está com uma dificuldade. Então você, com esses pequenos grupos, rezar o texto, fazer uma celebração da palavra, fazer um encontro de lexio divina, fazer um momento em comum. Isso vai ajudando também a fortificar a fraternidade ali junto com aquela comunidade, com aquela rua, fazerem mais irmãos, mais amigos e viver a fé juntos, e isso é muito importante. E até uma coisa muito bonita que um padre, que é fundador das equipes de Nossa Senhora, ele falava: se uma comunidade tem dificuldade em viver, coloque pessoas de fé que celebrem, que leiam a palavra, que estudem, aquela comunidade irá se transformar. A palavra de Deus, realmente, a fé, ela transforma as comunidades, são chamadas a revigorar e ter esta vida nova. Né? Isso quer dizer que, às vezes, quando a gente está meio para baixo, as comunidades estão meio para baixo, quer dizer que talvez a nossa vida de fé esteja um pouquinho para baixo também. Para baixo também. Né? É verdade. É verdade. É assim. Quando coloca um pouco de gente com um pouco de fé ali na comunidade, olha como muda. Porque vamos pegar a Bíblia, vamos ler, vamos participar de uma celebração, vamos... Começa a mudar. A vida de fé, ela dá todo um... Incendeia, né? Incendeia. E há também um incentivo de valorizar os conselhos paroquiais, conselhos eclesiais, conselhos... Porque nos conselhos as pessoas colocam as suas ideias. Isso é importante também no ano eucarístico. É uma vivência junto, comunidade, né? Realmente esse sentido de comunidade, onde a comunidade se reúne, coloca suas propostas. Eu lembro quando eu fiz, por exemplo, a programação da minha Semana Eucarística Missionária, sentamos e um foi acrescentando alguma coisinha ali que faltou, outro foi acrescentou ou tirou, mas é importante porque juntos, é junto que nós iremos fazer aquela proposta, então é junto que nós devemos também formar como fazer aquilo ali, né? Agora, antes de chamar o apoio, temos aqui uns dois minutinhos, aqui também o nosso arcebispo fala da importância de viver a campanha da fraternidade. A campanha da fraternidade hoje teve uma imagem este ano muito emblemática do Santo Padre no lava-pés. A Eucaristia e o lava-pés. Qual é a relação da Eucaristia com esse serviço, Padre? Mostra essa junção, né? Ali os discípulos estavam reunidos com Jesus. Jesus vai celebrar com eles a Eucaristia, mas mostra que a Eucaristia leva ao serviço. Aquilo que nós comentávamos no início. A Eucaristia, ela traz um compromisso. Eu não posso permanecer aquela mesma pessoa dura, com o coração duro, que não quer amar o próximo, que não quer servir a Deus, que não quer servir a igreja, mas a Eucaristia então transforma a nossa vida para nos tornarmos abertos à missão, para nos colocarmos junto com os outros. Lava-pés tem muito esse significado de estar com o outro, de estar a serviço do outro e principalmente de amar o outro com as nossas atitudes de fé. E como é que foi pensada nessa quinta-feira, agora dia 4 de junho, Corpus Christi aqui para a Arquidiocese de Belém, já que o senhor também está organizando isso, e a gente vai saber daqui no próximo bloco a organização aqui em Belém, não sai daí, TV Nazaré Amazônia falando para a Amazônia.